O JPTV Esportes, nessa segunda-feira, acompanhou esse baita de jogo entre a equipe do Expulsos do Bar e a equipe do Chelsea. Estou ao lado do Ian e ao lado do Diego, dois jogadores que fazem alguma diferença nas suas equipes. A equipe do Expulsos do Bar largou logo aos 15 segundos na frente do placar, a equipe do Chelsea foi em busca do empate, chegou a virar o jogo e no finalzinho, ou seja, ao contrário do que aconteceu, Ian, no finalzinho a equipe do Expulsos do Bar acabou empatando um jogo. Bom jogo, belo jogo esse. O jogo foi bom, foi pegado e a gente conseguiu virada, só que infelizmente numa falta ali que eles bateram bem, o nosso goleiro não foi tão bem, mas foi um jogão, foi um baita jogo e os dois times são grandes e saiu empate, valeu. Tá? E a quantos anos tem? 18. E tu começou já desde pequenininho aqui no Grêmio Gaúcho, né? Jogando aí pelo Feyenoord, lá na segunda divisão, quando não tinha segunda divisão, a importância dessa participação? Essa participação, cada vez estou crescendo mais aí dentro, meu futebol está melhorando. E agora que eu estou numa equipe grande, que nós só de guri, nosso time de amigo, e para mim é muito importante isso. Jogando na Série A, nós estamos bem até. Está empatando com o Expulsos do Bar, um time que eu joguei já com o Juli, quando eu tinha 11 anos, e para mim... Foi campeão com o Expulsos do Bar e eu era treinador, né? Fui campeão. E eu era treinador? Sim, exatamente. Isso aí mesmo, nós somos campeão do Campeonato de Verão, se não me engano. Foi uma goleada que houve aquele jogo. Deu aviãozinho por aí. Sim, exatamente. Mas foi bom. Afinal. Tá certo. Aí o Ian. Diego, 3x3, um jogão de bola, dificuldades da equipe, inauguração de fardamento. Mas o que acontece? Abre o placar aos 15 segundos e fecha aos 15 segundos no empate em 3x3. Pois é, né? Os guris, dá para parabenizar eles aí. Jogaram muito contra a nossa correria, só molecada, né? Nós tentamos cadenciar, não conseguimos, lá no finalzinho a gente conseguiu o empate. Um grande jogo, como que está acontecendo em várias partidas aqui no Grêmio Gaúcho, como um grande jogo isso aí. Você como professor de educação física, e eu também estou aqui do meu lado, qual a diferença de jogar numa grama sintética dessa para jogadores que tocam uma bola do que porque é a grama natural do jogo? É muito complicado, né? Trava demais, tu tem que fazer muito toque, muito rápido, não tem que conduzir a bola direito. Como futebol de salão é jogo rápido, sintético, jogo rápido, e ainda mais, trava muito, mais do que o salão é sintético. É necessidade de pegar a bola na grama sintética, em dominar e bater de primeira, ou fazer uma jogada e logo largar a bola? É, que aqui a bola corre mais, que é mais jogolado, na grama é melhor. Mas aqui facilita bastante o chute também, a gol. Porque a bola fica mais plana, certinho. Mas aqui complica mais. Porque é que nem ele falou. É muito travado aqui, um jogo rápido. A grama é melhor de jogar. A grama tu tem mais espaço pra jogar. Isso é bastante diferente mesmo. Agora você como professor de educação física, até pro Ian tem 18 anos, é novo. A chance de se lesionar em grama sintética, quem joga em grama natural é realmente uma grande probabilidade, não dependendo como tu faz a jogada. 100% de se machucar aqui do que jogar na grama. Porque, como eu falei antes, trava, ligamento trava, musculatura trava, pode romper. Muito bem, obrigado a vocês dois por ter participado aqui do JPTV Esporte, esse empate. Saiu abraçado os dois jogadores, 18 anos, professor de educação física do Diego. Realmente chama atenção nesse grande duelo de 3x3. E nós vamos ao intervalo comercial e eu volto para o próximo bloco para o JPTV Esportes. Fique comigo, eu já volto. É lá e cá.